E pessoal, ele vai do outro lado. Eu vou ter que dar a volta, senão eu perco ele. Beleza, segura aí. A gente vai viajar um pouquinho junto, vamos lá. Segura aí. E ele tá indo rapidinho. Difícil de acompanhar, pessoal. Ele tá com pressa mesmo. Seja bem-vindo ao canal do avião. Aeroporto de Sorocaba, sempre fazendo nossas gravações aqui. Estamos aqui localizados junto com o BemTV. É o BemTV aqui na cabeceira número 9, 19 aqui do aeroporto da nossa cidade. E sempre gravando aí as pousos, decolagens, movimentação nos ares, solo, enfim. Também temos aí nossa live todos os dias das 4 da manhã às 7 da noite. Essa média é o horário que nós fazemos nossas lives. E seja bem-vindo ao nosso canal, pessoal.